que acompanha o trabalho, Emerson Braza, novamente na área com banjão bonito aqui, o banjo de acrílico. Você pode comprar esse banjo pela minha loja virtual, emersonbrazamusic.com.br. Beleza aí, ó, banjão bonito. E agora vamos para o som dele, som grave, pesado aqui, ó, bem macio. Escala de jacarandá aqui, ó. Pode ver o somzinho dele macio, ó. Da cor. Então vamos aqui aos acordes com sétima e nona, aqui dó com sétima e nona. Beleza? Esse acorde aqui, ó, na segunda casa, ré com sétima e nona, você vai fazer duas casas à frente. Fazer esse aqui também nessa posição aqui, igual o Fá sustenido meio diminuto. Beleza? Mi, Fá com sétima e nona. Beleza? Vamos fazer aqui na frente aqui, ó. Aqui é o Ré. Aliás, o Mi com sétima e nona, né? Mi com sétima e nona aqui na frente. Mi com sétima e nona. Pode fazer aqui ou uma casa na frente também. Beleza? Ali vai dar o Ré sustenido, Mi. Mi com sétima e nona aqui, ó. Né? Pulando duas casas, né? Então aqui é igual ao Sol sustenido meio diminuto. Aqui também é o Mi com sétima e nona. Fá com sétima e nona. Na segunda casa aqui, mais fácil de você fazer. Sol com sétima e nona. Aqui na quarta casa também. Lá com sétima e nona. Pode ser aqui embaixo também. E o Si com sétima e nona. Vai dar aqui, ó. Uma casa antes aqui voltando. Certo? Si com sétima e nona voltando aqui, ó. Beleza? Aqui é Dó. Dó com sétima e nona. E o Si com sétima e nona. Então aqui, lembrando, mais uma vez, recapitulando aqui. Se aqui é um Ré com sétima e nona, na quarta casa, aqui também um Ré com sétima e nona. Duas casas à frente, você vai ficar o quê? Ré, Mi com sétima e nona. Mais uma casa à frente, Fá com sétima e nona. Outra casa à frente, Sol com sétima e nona. E assim vai. Beleza, galera? Um abraço, emersonbrazamusic.com.br. Valeu, valeu.